apertados ou sempre que o sinal de cinto esteja ligado, mantenham o cinto de segurança apertado. Recomendamos precaução na abertura das bagageiras durante o voo e relembramos que não é permitido fumar em todo o avião, incluindo cigarros eletrónicos. De acordo com a legislação portuguesa, a quantidade de bebidas alcoólicas consumidas a bordo é limitada. Informamos os senhores passageiros que os lavabos da classe económica se situam na retaguarda do avião. Este voo terá à vossa disposição o serviço de produtos alimentares para venda. A tripulação está à vossa disposição. Ladies and gentlemen, my name is Paula de Vita, and I'm the senior cabin crew for the flight. For your safety, please keep your seatbelts fastened whenever you are seated and whenever the fastened seatbelt sign is on. We recommend caution when opening the luggage compartment during the flight and remind you that smoking is not permitted in the